Pessoal, e estamos começando hoje mais um vídeo do canal Paradoxo. E galera, hoje finalmente a gente está no episódio número 50 dessa série de King of Thieves aqui, o Tihamadara, o líder lendário. E vocês viram esse começo aí com a música do Taos e tal. E cara, essa música, pra quem não sabe, a música da série, a música tema da série é do Player Taos, um dos youtubers que eu me inspiro aí com referência à qualidade, ao conteúdo que ele posta. É a música que eu sempre usei na série, eu deixei tocar um pouco mais, passar algumas thumbnails desde que a gente começou a série. Pra vocês terem uma noção, eu espero que vocês tenham curtido, eu acho que ficou bem legal. E vamos começar então. Ao fundo vocês estão vendo aí um pouco das guildas de todas as paradoxais das King Art Online. Eu sei que nem todo mundo vai ver o especial completo do episódio 50. Então eu quero, não, na verdade eu tenho que agradecer a todo mundo que acompanhou a série nos últimos meses. A galera que é mais nova, a galera que já é mais antiga. Agradecer a todos os inscritos, não só esse pessoal da paradoxais, das King Art Online, mas a você que sempre esteve aí ajudando, dando uma dica ou outra. Conforme eu fui fazendo o Líder Lendário, fui construindo a série, eu ensinei muito pra vocês, eu aprendi muito também, muita gente dando dica, sugestão. Então eu quero agradecer a todos os inscritos, todo mundo que sempre acompanhou a série, galera das guildas, do próprio YouTube, do chat, do Twitter. Vocês estão ligados que é nóis, né galera? Bom, eu queria mencionar uma coisa aqui que eu acho que todo mundo tava esperando por isso aí, né? A maioria da galera que faz vídeo pro YouTube. Eu vou deixar na descrição do vídeo um pack com algumas imagens, com algumas PNGs, algumas GIFs, que são aquelas imagens que se mexem. Vou deixar alguns wallpapers, tudo em um pack lá, que ficou uns 18 MB mais ou menos. É só vocês baixarem, descompactar. E eu espero que vocês curtam. Me desculpe por não estar na máxima resolução que eu pude, porque algumas eu mesmo acabei fazendo. Algumas eu peguei da internet, porque conforme eu ia fazendo a série, eu ia baixando umas imagens. E eu sempre deixava guardado. Então eu reuni tudo em um pack, ficou umas 120 imagens mais ou menos lá. Aí vocês podem selecionar o que for de melhor e tal. Tem bastante coisa bacana que dá pra usar em muita thumbnail. Eu espero que vocês curtam, beleza? O que eu quero fazer no vídeo de hoje é mais uma parada, assim, uma revisão de tudo que a gente já fez na série e concluir aí, finalizar, porque tecnicamente o episódio 50 é o episódio final do objetivo da série, mas eu não vou focar tanto em como a gente passou e tal nessa história. Eu vou deixar isso pra amanhã, porque apesar da série ter acabado, os episódios não vão acabar até então. Vocês vão entender isso mais no futuro, beleza? Bom, feitos os agradecimentos aí, eu queria dizer que vocês viram ao fundo as guildas, as paradoxais. Vocês vão ver um pouco aí do gameplay que eu gravei. E eu quero começar falando que essa série, ela começou no dia 14 de agosto, ou seja, faz mais ou menos 2 meses e meio aí. Quando eu criei essa conta, ela era uma conta que eu chamei ela de meio camper, porque ela já tava no level 7, e pra mim uma conta camper é mais pro level 3, pro level 2, ali pro level 1. Enfim, essa conta, quando eu comecei com ela, era level 7, eu tinha umas 500 orbs lá, quase 600, e tinha 150k de score. Hoje em dia a gente tem 500k de score mais ou menos, quase batendo nos 600, pra vocês verem a evolução que a gente teve aí. E pra vocês terem uma ideia, quando eu comecei essa série, ela não tinha muito sentido em si. Ela tinha uma meta, que era chegar onde a gente chegou hoje, zerar a Liga Diamante. Mas eu não era líder de guilda, eu era da King Art Online 3, a guilda onde a Filhas é líder atualmente. Eu não era líder de lá. Com o tempo eu acabei mudando pra King 4, virei líder de lá. A gente começou a fazer episódios curtos, de 5, de 6 minutos, às vezes mais curto que isso. E conforme eu ia falando da série, a cada episódio eu ia dando dicas pra vocês sobre XP, sobre Gold, sobre como invadir algumas DGs, diversas dicas mesmo. Ao longo do tempo eu fui perguntando pra vocês algumas coisas que eu poderia fazer ou não. A gente teve a primeira compra de slots da série, que muita gente pedia isso. Depois o pessoal começou a focar mais no comerciante. E eu cheguei a comprar uns 2 slots, tá voltando a comprar um hoje em dia.
A gente começou a ter o projeto Level 15, que é um projeto que eu amei fazer, galera, porque visava a gente realmente pegar todas as traps que a gente tinha naquela DG e upar elas pro Level 15. Foi um projeto que demorou um pouco, mas que valeu a pena, ficou bem legal no final, o resultado eu gostei pra caramba. A gente teve a atualização 2.5, sim, eu comecei a jogar na 2.4 durante a série. A atualização 2.5, ela trouxe os desafios de gemas, e é interessante eu falar dessa atualização porque é o seguinte, junto com esses desafios, a ZeptoLab lançou um esquema que estava escondido, que para você obter essas gemas, você poderia concorrer num ranking lá para ver quem rouba mais, quem rouba menos, alguma coisa do gênero. E através disso eles descobriram sobre os campers, eles tomaram uma atitude drástica e no dia 1º de setembro aí de 2015 eles acabaram upando todas as contas que eram campers. Para quem não sabe, nossa conta era camper e hoje em dia ela tá no level 22, porque a gente foi upado pro level 20 inesperadamente. E eu perguntei para vocês se vocês queriam o fim da série ou não. E a partir daí a gente teve o Vamos Camperar no level 20. Desde então a gente está tentando manter o máximo de nível, o mínimo de nível possível. E a gente está tentando upar trap, calabouço, tudo ali o mais reservado possível, é claro. A gente teve ao longo da série algumas metas e tal. A gente falou um pouco sobre gold não é problema. Coisa que ultimamente não é verdade, porque a gente teve a crise de gold esses dias aí. Ao longo da série a gente foi criando novas guildas, as paradoxais até então vieram por causa da série. Muitos youtubers começaram a gravar, corte, falar comigo, pedir dicas e tal. E um dia eu vou ver se eu faço alguma coisa para ajudar essa galera, mas muita gente conheceu o jogo por causa da série. Eu fico feliz de poder ter apresentado King of Thieves aí, um jogo tão legal, tão estrategista, tão emocionante para vocês. Bom, a gente teve as novas guildas cerca de um mês e meio atrás, aí no dia 5 de outubro, nem faz um mês na verdade. Foi um mês e meio depois que a gente começou a série. A gente conseguiu comprar finalmente o nosso White Sheldon, o Sombra Branca, que até então não era um objetivo claro da série, mas eu falei isso acho que no primeiro ou no segundo episódio. E eu fiquei muito feliz, claro, imagina, um cara com um jogador de COD conseguir o seu White Sheldon é muito legal, é muito emocionante. Essa conta é a minha terceira ou quarta conta no COD e essa foi uma das minhas contas mais fáceis para conseguir o White Sheldon. Eu acho que é por conta da experiência e tal, que você vai aprendendo um pouco mais sobre o que fazer ou não. Depois do White Sheldon a gente começou a ser um pouco mais kamikaze, eu comecei a falar para vocês sobre o quanto uma roupa bem upada pode entrar numa DG e sair de lá ilesa às vezes, ou com duas estrelas se atirando em uma armadilha, desativando, jogando em uma só e desativando, sem usar poção, sem nada. Então não é um jogo bonito, eu sempre falei isso para vocês, mas a gente começou a ter essa possibilidade. Ao longo do tempo, o pessoal foi me cobrando muito o famoso comerciante. Depois do White Sheldon aí de Kamikaze, eu comecei a focar mais em Gold e a gente teve o primeiro up do comerciante que muita gente pedia. Atualmente, o comerciante está no seu level 4, se eu não me engano. Sim, eu fiz mais um up nele de sexta-feira para cá, de sábado para cá. Eu vou comentar sobre isso no episódio de amanhã. A gente chegou a ter um participante especial na série que era o Dr. Sheldon, não é, Dr. Sheldon? Fala um pouco aí. E aí, galera do YouTube, aquele nubido Júnior me invocou de novo. E eu passei aqui para dar um alô. Espero que estejam roubando muito. Um dia eu volto a aparecer, quem sabe com uma série só minha. Fiquem bem e até mais. Então, galera, o Dr. Sheldon deu um alô aí pra vocês, falou que não tá morto, né? Agora, cara, a gente realmente conseguiu cumprir os objetivos da série. Um objetivo principal aí, que era passar, zerar as Ligas Diamante. Assim como eu fiz em o Rei dos Ladrões, que foi aquela minha outra série de King of Thieves. Eu zerei todas aquelas ligas e a gente tá zerando essa de agora. Eu queria saber se vocês querem que eu mude o foco um pouco da série ou não. Se a gente começa com outro nome, o Tiamat, o líder lendário, foi inspirado naquele personagem de Naruto. E conforme eu ia passando em todas as guildas, eu vi a quantidade de nicks que estão relacionados a Naruto e animes. Eu vi Naruto, Minato, Uchiha, Obito, muita gente mesmo. Vi muitos nomes de outros animes. Eu sempre procurei introduzir essa cultura geek na série, trazer uma informação, trazer uma curiosidade, falar das promoções do ZeptoLab, de um acontecimento do mundo geek no geral. Depois, então, finalmente a gente, como vocês estão vendo aí, a gente realmente zerou a Liga Diamante, a gente derrotou o Imperador Atalaio, finalizou com todos os chefes de guildas, os chefões, e agora a gente tem mais quatro deuses aí para enfrentar, que dessa vez não são jogadores comuns, não são bosses comuns. Eu vou ver se eu falo um pouco mais dele no futuro, mas eu queria saber se vocês querem que Líder Lendário continue aí nessa série, ou se a gente avance um pouco mais, não sei. Digam o que vocês querem, beleza, galera? A gente tem alguns objetivos que não foram zerados, como o projeto White Shadow no level 2, como upar o comerciante o máximo possível aí pro seu nível máximo, mas o episódio de hoje, o especial, era mais para resumir isso mais uma vez.
Eu quero agradecer a todo mundo que sempre ajudou, apoiou a série Deus Dicas, porque como eu disse, eu ensinava pra vocês, mas eu também aprendia, beleza? O especial de hoje eu quis mais fazer um review, apresentar pra vocês o começo da série, o meio, as dicas, faz esse review aí que vocês viram no começo. Eu espero que vocês tenham curtido, e pro episódio de amanhã já deixa sua dica, a sua sugestão, mas é claro que eu vou focar na nossa passagem de guilda, nossa passagem as de liga, e vocês podem estar vendo aí nossos prêmios, o gold que eu já usei para upar o comerciante, as orbs que agora a gente pode comprar mais um slot e tal no futuro aí, não sei. E galera, eu acho que esse aí foi o episódio de hoje, não tinha muito o que falar, mas explicar. Se você gostou do vídeo, é só estar comentando aí embaixo. Se tem alguma coisa para falar sobre a série, comentei também, cara, episódio 50 é muita coisa mesmo, beleza? Bom, esse aí foi o vídeo de hoje, mantenha a calma, joga em jogo, falou e até mais.